Antes e vou dizer outra vez. A vida passa rápido demais. E se você não parar de vez em quando para viver a vida, acaba perdendo seu tempo. Atenção para o comunicado do Ministério da Saúde. Dores no corpo, sonolência diurna, insônia noturna, implicância com tudo, dor nas costas e no mucumbu. Não é coronavírus, é veieira. É tudo negócio da idade, negócio de velho mesmo. Quer uma carona?